Qual é a fruta que tu gostas mais? Maçã de banana e pera. A manga, a uva, o ananás. Gosto muito e especialmente de pera. Morangos. Morangos. E legumes, também comes legumes? Só couve. Cenoura, alface, beterrabas e nabos. Brócolos também como. Cenoura. Tu comes o peso, que cuidados é que tu tens? Vejo o peso que está podre e se tem bicho. O que se come tem hoje uma preocupação crescente. Os produtos tradicionais regionais de fruticultura em Portugal, com denominação de origem protegida, são nossos, são bons, são seguros e sabe-se de onde vêm. A produção nacional é de elevada qualidade, não só pelas características climáticas preferenciais do nosso país para a produção hortofrutícola, como pela garantia de segurança do modo de produção. O mínimo de manipulação leva o produto à sua mesa quase intacto. O Driscoll's Luso Morango dedica-se à produção de pequenos frutos, morango, framboesa, amora e mirtilo, para um mercado fresco dentro da produção de elevada qualidade. Nós podemos fazer uma aposta muito diferenciada e muito valorizada na produção de qualidade, sempre em produção integrada. E mesmo dentro da produção integrada, temos uma aposta muito recente de minimizar a aplicação de produtos fitossanitários e, muito particularmente, de inseticidas. Optámos por fazer um processo de mínimo de manipulação. Isto significa que a fruta é colhida e é colocada na embalagem final, de acordo com os critérios de calibre e de perfeição, digamos, das normas internacionais de qualidade. O período da colheita até a entrada em frio tem de ser uma hora para otimizar a qualidade ao máximo e a fruta não é mais manipulada a partir daí. Uma das questões que mais contribui para a segurança alimentar é a escolha rigorosa de produtos e o controlo de pragas e doenças eficaz. Nós utilizamos a luta biológica em toda a nossa exploração com o objetivo de controlar pragas que são prejudiciais às culturas que nós temos instaladas no terreno. Neste caso, nós temos três tipos de auxiliares que controlam três tipos de pragas. Temos os diglifos que controlam a larva mineira, temos os fitozaílos que controlam os ácaros e temos os suíski que são muito pequeninos que controlam mosca branca e tripes. Achas que a fruta é importante na alimentação? Sim, porque ela faz força, tem vitamina, faz bem à saúde e ajuda a crescer, tem fibras e vitaminas. Todos os alimentos são precisos na nossa alimentação, para termos uma alimentação saudável. Faz bem à saúde. As frutas e legumes representam na atual roda dos alimentos cerca de 43% do que deve ser consumido por dia. Ou seja, quase metade do que comemos diariamente deverá ser deste grupo. Esta proporção estudada de forma científica pelos nutricionistas baseia-se nas características nutricionais e de composição destes alimentos, que fornecem elementos essenciais ao bom funcionamento do organismo. Nós sabemos hoje em dia que os hortofrutícolas são um dos componentes mais importantes da alimentação. Sabemos que as doenças crónicas, as doenças não transmissíveis, como as cardiovasculares, cânceres e outras, diabetes, a obesidade, são de facto cada vez mais importantes. Nós pensarmos quais são os elementos que estão na base desse tipo de doenças, quase todos são ligados a hábitos alimentares e de atividade física. Portanto, nesse contexto, o consumo de hortofrutícolas é muito importante. Se nós consumíssemos mais produtos deste grupo de alimentos, seguramente reduziríamos o risco de uma série de doenças crónicas. A maçã é uma fruta muito moderna, é uma fruta que merece uma pontuação elevada nos três vetores que caracterizam o consumo alimentar nos dias de hoje, que são o vetor
prazer sensorial, a conveniência de consumo e os benefícios para a saúde. E a maçã tem recebido atenção e há 20 anos que se acumula evidência científica dos benefícios da maçã para a saúde. O nosso estudo permitiu fazer uma caracterização exaustiva do valor nutricional da maçã e também dos principais fitoquímicos que essas variedades de maçã têm, e conseguimos ainda estudar, e foi um aspecto importante do trabalho, os benefícios que extratos de maçã trouxeram para ratinhos e a atividade antiproliferativa de extratos de maçã em células cancerígenas. Em relação à pera, fizemos um estudo mais limitado da pera, mas a pera é um fruto com uma característica muito interessante, é que se consome muito bem em dois estados de maturação distintos. Há pessoas que gostam das peras crocantes e há pessoas que gostam das peras fundentes. E estas dois estados de maturação correspondem a características nutricionais muito diferentes, nomeadamente no teor de fibra solúvel que a pera tem. A Organização Mundial da Saúde recomenda que cada pessoa tenha uma ingestão média de 400 gramas de hortofrutícolas por dia. No caso dos portugueses, não podemos deixar de comer sopa. A sopa é muito importante para manter o nível relativamente simpático que nós temos deste grupo de alimentos. Continuar a comer sopa, as hortaliças e os legumes têm uma importância muito grande, mas ingerir 3 a 5 peças de fruta por dia. As maçãs e peras, hoje em dia cultivadas com níveis de exigência elevados e com sofisticação tecnológica que garantem a segurança alimentar e que permitem que o consumidor português tenha à sua disposição frutas saudáveis e com toda a garantia da segurança alimentar. No sentido progressista de conquistar mercado nacional e internacional, aperfeiçoando a arte e o engenho, a tecnologia de ponta é hoje uma realidade nos cultivos em Portugal. Daqui emanam todas as diretrizes técnicas necessárias ao acompanhamento de implementação das técnicas de hidroponia. Desde a radiação solar, a eletrocontividade existentes nas placas de lã de rocha, todos os parâmetros meteorológicos que se verificam no interior, e que define a climatologia no interior das estufas, todos esses dados são trabalhados neste software e o programa e as regras são programadas através desse software. Comes muitos legumes onde? É mais na sopa. Nas sopas e nas segundas refeições. Uhum. Sim, na sopa, como sopa todos os dias ao jantar. No cozido à portuguesa. Qual é a tua sopa preferida? A sopa do cozido. Mantendo toda a frescura e qualidade, é hoje apresentada ao consumidor final uma gama variada de possibilidades que permitem uma facilidade de consumo extremamente elevada. Da terra para as prateleiras, é este o processo que envolve milhares de pessoas que levam até si o produto nas melhores condições, num processo exigente e rigoroso de qualidade e frescura. Existem outras formas práticas e modernas de consumir frutas e legumes que vão de encontro ao ritmo de vida do consumidor. A resposta do setor hortofrutícola são os produtos de nome quarta gama, alta qualidade.
projeto da fruta das escolas apareceu por proposta da Direção Regional de Educação de Lisboa. A Câmara Municipal do Cadaval aderiu logo a este projeto, não fôssemos nós um dos principais concelhos produtores da pera roxa, se não o maior concelho produtor de pera roxa, e também porque achamos que para as nossas crianças é essencial uma alimentação variável e com consumo de fruta, de vegetais. E não acontece. A interpretação que eles têm aqui na escola é uma alimentação variadíssima. Ou um dia há sempre legumes, ou na salada, ou na sopa. Todos os dias há sopa, né? E geralmente é sempre sopa de legumes. Né? Mas, depois tem a fruta como sobremesa e a salada. Nós podemos pensar à partida como vivemos num concelho agrícola que os meninos consomem fruta. Não é bem verdade. Portanto, isto é uma forma dos meninos consumirem fruta e saber a importância da fruta na sua alimentação. Foi importantíssimo, foi das medidas mais importantes que se implementaram nas escolas. Os nossos já comiam à hora do almoço, porque almoçam na escola, só que agora comem ao lanche e é extremamente importante.